O espetáculo consiste no encontro de três linguagens, a música, o desenho e a palavra, todas em tempo real, ou seja, todas a acontecerem ao sabor daquilo que é o momento. Portanto, é um momento de composição espontânea ou de improvisação. É um projeto que a gente já vem fazendo há mais ou menos uns 2 anos, 2 anos e pouco, e a cada ano que a gente avança com o projeto, a cada espetáculo que a gente faz, ele vai ganhando uma nova cara, um novo corpo. Voar não é senão essa ilusão, fazê-la possível, tê-la vivendo. Voar é estender as mãos a esse desejo que nos dói como um punhal insurgente. Este espetáculo começa com o Onjaki. O Onjaki aqui funciona muito como charneira porque, por um lado, eu e o Onjaki temos a ligação, por facto de já, para além de termos alguns livros juntos, eu fazer as capas das edições portuguesas dos livros dele e termos uma colaboração aberta com várias possibilidades. Por outro lado, o Onjaki, vivendo no Rio de Janeiro, tinha já um projeto com o Marcelo na música e, portanto, o que aconteceu foi que essas duas metades se juntaram para dar origem a um triângulo que une os dois lados do oceano. Os mar, quando quebra na praia, é bonito. E o corpo inerte. Subinerte, submerso. Toda areia do mundo colada no rosto, o amargo na língua, o salgado no rosto. Olha, já fizemos espetáculos no Rio de Janeiro, em Luanda, em Paraty, no Festival Literário de Paraty. E aqui, em Lisboa, surgiu a oportunidade, uma vez que eu vinha fazer uma viagem para cá, o Onjaki estava aqui, o Antônio também, a gente aproveitou a oportunidade e marcamos uma data aqui. Estamos aqui na Fundação José Saramago. Desta vez trouxemos o projeto Sobre o Mar para aqui, em parceria com o Art Institute, e foi muito bom. Temos estado a transitar com este projeto através do oceano. Estivemos em Luanda, já tínhamos estado no Rio várias vezes, agora estamos em Lisboa. Eu acho que é uma das apresentações mais importantes e mais simbólicas, por ser aqui na Fundação. Incorporamos hoje poesia também do José Saramago pela primeira vez, e eu acho que resultou muito bem, porque os poetas dialogam bem entre si, com esta desculpa da língua portuguesa, com esta desculpa do mar, e é o que nós fazemos. Nós, no fundo, somos pequenos tradutores de sentimentos e trazemos a voz, o desenho e a música da poesia para a nossa língua. Art Institute, I'm in. Art Institute, I'm in. Art Institute, I'm in.